me encontro aqui, passagem de som, que é muito especial, eu estou com revelação, cresci ouvindo. Estou aqui do lado do meu padrinho, te agradeço, pegando esse astral bom. Entre amigos, um dia feliz pra caramba, né? Poder receber essa 30 anos de revelação. A gente viu nascer esse grupo maravilhoso, hoje já faz parte da história da música popular brasileira. Com certeza não conhece. Dos maiores da história do mundo. O mundo inteiro conhece a revelação. Eu só vim pra orar. Amém. Amém. Juntos aqui no 30 anos do Revelação. Aqui, ó, Sérgio Pilares. Uma família só. Eduardo Moreira, que alegria, hein? Ó, isso aí. O samba é isso aí. Ah, hoje não é a gravação de um DVD, é uma comemoração. É verdade. A revelação merece respeito, uma comemoração, é uma festa de vitória. Não é isso, para que eu leio, não é isso, não. É muito bom estar vivo para poder presenciar os 30 anos de uma história que eu ajudei a começar. Exatamente. E é Deus que aponta a estrela. Que tem que brilhar. É isso aí. Valeu.
Thank you.
Essa fase é loucura.
pulseirinha que ela quer subir. Ela quer...